Fala pessoal, aqui quem fala é o Olimpo, você está no LP Gameplay. Se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day, trazendo aí a senha do Bunker Alpha do dia 7 de agosto. Então anota aí galera a senha de hoje, se liga só, 27328, beleza? Eu já usei a senha aqui, tá galera, por isso que já tá aberto aqui o meu Bunker, beleza? 27328. Lembrando que todos os dias eu vou trazer a senha do Bunker Alpha. Então, você que não é inscrito, se inscreva, beleza? Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e falou!